presente sessão e convido o senhor deputado Antônio Gomide para fazer a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada. O Senhor trovejou do céu e fez ouvir a sua voz como um grande estrondo. Destroçou os príncipes de Tiro e todos os chefes dos filisteus. Antes de terminar a sua vida e sair desse mundo, deu testemunho na presença do Senhor e do seu ungido. Palavra do Senhor. Tem a palavra o senhor segundo secretário para proceder à leitura da ata da sessão anterior. Em virtude a estarmos em uma sessão híbrida, dispensamos a leitura da ata. Tem a palavra o senhor primeiro secretário para proceder à leitura da matéria constante no expediente. Muito boa tarde, senhores deputados e deputadas. Boa tarde, presidente de exercício Bruno Peixoto. Processo Legislativo 2021-5962, de autoria do governador do Estado de Goiás, dispõe sobre a criação do fundo rotativo no âmbito da Secretaria de Estado da Retomada. A publicação e, posteriormente, a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Ofícios em resposta aos senhores deputados Carlos Cabral, delegada Adriana Corsi, Júlio Pina e Virmondes Cruvinel. Dê ciência aos senhores deputados e arquive-se. Somente esse expediente, senhor presidente. Encerrado o expediente, o momento é oportuno para a apresentação de matérias. Por ordem de inscrição, questão de ordem, deputado Vinícius Siqueira. Senhor presidente, só para devolver matérias votadas na CCJ e na comissão mista, e já peço a Vossa Excelência também que faça a inclusão das mesmas na sessão de hoje, senhor presidente. Tá, no momento oportuno, iremos solicitar a aprovação do plenário. Por ordem de inscrição para apresentação de matérias, deputado Paulo César Martins. Sim, agora estamos ouvindo perfeitamente o deputado Paulo César Martins. Ô deputado Bruno, você está me ouvindo? Sim, deputado Paulo César Martins, estamos ouvindo. Eu estou apresentando aqui, deputado Bruno Peixoto, presidindo aí a sessão. São três requerimentos devidamente formalizados. Peço com abreviar com mais urgência possível, por gentileza. Muito obrigado. Sim, deputado Paulo César Martins, iremos providenciar. Por ordem de inscrição, deputado Amauri Ribeiro. Deputado Bruno Peixoto, apresento aqui dois projetos requerimentos devidamente formalizados. Continuando a ordem de inscrição, deputado Rubens Marques. Boa tarde, meu presidente Bruno Peixoto. Apresentar dois requerimentos aqui, um requerimento devidamente formulado ao presidente da GOIFA, Pedro Salles, pedindo a manutenção da GO 162 no trecho que liga Palminópolis à Turvânia. Só isso mesmo, senhor presidente. Muito obrigado. Como você falava que não pega pelo ouvido. Mais apresentação de matéria. Para a apresentação de matéria, deputado Humberto Aidar. Senhor presidente, para apresentar alguns requerimentos devidamente formalizados, e em tempo, senhor presidente, peço a Vossa Excelência que consulte o plenário
da possibilidade da realização das comissões CCJ e comissão mista logo após o término da ordem do dia da sessão em curso, senhor presidente. Perfeitamente, deputado. No momento oportuno nós o faremos. Encerrada a apresentação de matérias, eu peço para o deputado Thales Barreto, que está aí, eu estou o enxergando aí, dá uma olhada no seu celular. O momento é oportuno para o pequeno expediente. Primeiro inscrito, deputado delegado Adriana Corsi. Muito obrigada, senhor presidente, e muito boa tarde ao senhor, a todos os colegas deputados, colega Leda, e aos colegas trabalhadores da Assembleia que nos ajudam aí todo dia. Cumprimento também todos e todas que nos acompanham. Hoje eu venho aqui a esse pequeno expediente em nome das mulheres de Goiás, manifestar a minha indignação, o nosso sofrimento, a nossa falta de socorro ante a violência que nós estamos sofrendo, que nem a lei Maria da Penha está sendo cumprida em Goiás. Goiás não é à toa que está, infelizmente, dentre os estados em que mais há violência contra as mulheres e onde mais se assassina mulheres em situação de violência doméstica, o feminicídio. Temos delegacia da mulher em menos de 10% das cidades, temos pouquíssimos abrigos, pouquíssimos centros de referência. Mas o pior, depois de décadas de luta, quando em 2006 nós conseguimos, o presidente Lula assinou, eu fiz parte dessa luta, a Lei Maria da Penha, para que os crimes contra as mulheres fossem tratados com rigor da lei, fossem tratados como merece. Infelizmente, ainda não é aplicada. E aqui eu quero manifestar toda a minha indignação com o que aconteceu ontem, quando o agressor da jornalista Silvier foi solto pela Justiça de Goiás em total desrespeito à Lei Maria da Penha. A Lei Maria da Penha foi rasgada ontem aqui em Goiás. E o Código Penal também. Porque um indivíduo invadiu a casa dela de madrugada, a casa, asilo inviolável do cidadão. Espancou na frente do filho dela de 11 anos. Rasgou a boca dela, o rosto dela. Seu objeto de trabalho, seu instrumento de trabalho, extrema violência. Mas o pior, deputado Humberto, ele fugiu. Fuga é critério objetivo para prisão preventiva. Foi preso no aeroporto fugindo porque um policial o reconheceu devido à repercussão do caso. Mas aí ontem, em um claro desrespeito às leis brasileiras, a justiça goiana solta ele. Ele já está lá em Santa Catarina, rindo na nossa cara, rindo das mulheres goianas. Então, eu estou aqui manifestando minha indignação, quero o dos colegas para que a gente converse com o presidente do tribunal. Jamais na minha vida, como delegada, como deputada, eu fiz nada aqui para interferir no judiciário. Mas o Juizado Especial de Atendimento à Mulher, ele existe para proteger a vida das mulheres. E ali precisa ter um juiz, uma juíza, que no mínimo siga a lei. Porque isso foi um absurdo. Agora, pensa só. Você pode falar assim, a delegada está falando isso só por causa que é uma mulher famosa. Pensa isso, uma mulher famosa, querida, amada por todos os goianos, como a Silvia Alves, famosa. Acontece isso, imagina com a coitadinha lá da periferia, o que que acontece? Disser que ela que vai presa no lugar do bandido aqui em Goiás, ela que vai presa. Aí que adianta a gente aqui, eu, deputada Leda, pastor Jefferson, que tem vários projetos nesse sentido, vários outros aqui, sempre com o apoio dos colegas, a gente faz os projetos aqui para as mulheres denunciarem, para colocar, adianta o que ela denunciar? Vai chegar lá na justiça, a errada é ela. Errada é você que denunciou. Você tinha que apanhar a calada, você vai apanhar mais. Então, gente, eu quero aqui manifestar minha indignação. Vou fazer um movimento nacional pela mudança do Juizado Especial de Direitos da Mulher de Goiânia, porque
pela Lei Maria da Penha, tinha que ter um juizado desse em cada cidade. Só tem Goiânia e Rio Verde. E, além disso, não respeita a lei. Imagina se fez isso com a Silvia Alves, que eu gosto muito, respeito, como todo estado de Goiás respeita e gosta. Imagina o que faz com as mulheres humildes em defesa da periferia de Goiás, da periferia de Goiânia. Então, eu quero deixar aqui a minha indignação, meu pedido de apoio aos colegas para que a gente mude essa realidade. As mulheres têm que ser protegidas no nosso estado. Muito obrigado, senhor presidente. Deputado, delegado Humberto Teófilo. Boa tarde, presidente, todos os colegas que estão de forma presencial, remota, quem nos acompanha nas redes sociais. Hoje eu subo a tribuna para tratar de um assunto bastante recorrente aqui nos últimos meses, acerca de concursos públicos. Governador Ronaldo Caiado, em suas redes sociais, insiste em afirmar de que haverá concursos públicos. Nos últimos dias eu visitei diversas cidades do Nordeste goiano, percebi novamente um caos na Polícia Civil, na Polícia Militar, unidade prisional. Polícia Civil que, a título de exemplo, nas cidades de Cavalcante e Teresina de Goiás, lá nós só temos um delegado e sem nenhum agente e escrivão. Em Campos Belos, a situação não muda. Nós temos dois agentes, um escrivão, um delegado para o plantão. Em São Domingos, um delegado, um agente, um escrivão. E por aí vai. Cidades que com uma viatura e dois policiais militares. Nas unidades prisionais, os temporários representam mais de 70% do efetivo e ganham menos de um salário mínimo. Já mais próximo, visitamos a unidade prisional de Piracanjuba, que o Corpo de Bombeiros já relatou que não tem condições de trabalho para os policiais penais e os temporários que ali se encontram. Que a qualquer momento pode ter um curto, não tem nenhuma rota de fuga para os policiais. Realmente uma estrutura defasada. Caiado e sua incompetência e irresponsabilidade fala que vai ter concurso público, mas apoia o regime de recuperação fiscal, vem aqui tratorar uma PEC, esquece da Lei Complementar Federal número 159, que no seu artigo 8º, de forma bem clara, disse que são vedados ao Estado, durante a vigência do regime de recuperação fiscal, a admissão ou contratação de pessoal a qualquer título. E as ressalvas encontram-se na contratação temporária e nos cargos de chefia e direção e assessoramento, que não acarretam aumento de despesa. Então está aqui de forma bem clara. Caiado está enganando vocês, concurseiros. Caiado está enganando muitos aí que estão em cadastro de reserva. Com essa aprovação dessas leis, vão impossibilitar que vocês assumam o cargo público. E vem falar que vai ter concurso. Ora, o ano que vem, numa medida de um estelionato eleitoral, ele vai querer fazer um jogo publicando concurso público, mas nomeação não vai ter, porque impede aqui o Estado a fazer a contratação. Que papo que é esse, governador Ronaldo Caiado? E agora o que nós deparamos foi que o decreto 9889 de 2021, que, mantendo as atribuições junto à Secretaria de Educação, autorizando a contratação de 13 temporários, que antes
deveriam ser advogados. E agora basta ter o curso superior. Ou seja, novamente desprezando o concurso público, desprezando a advocacia. E eu não vejo o presidente da OAB se manifestar. Aliás, esse presidente da OAB já não se manifesta já tem algum tempo. Eu não vi nenhuma ação civil pública da OAB em desfavor do Estado, diante de várias arbitrariedades. É muito triste a gente ver, e agora diante desse decreto, desprezar a advocacia, desprezar os concurseiros, e mantendo assim o que mais sabe fazer o governador: escravizar temporários e mentir. Esse é o governador Ronaldo Caiado, que o ano que vem nós daremos a resposta flagrante neles. Deputado Maiklin Carreiro. Muito boa tarde, senhor presidente. Cumprimento todos os colegas deputados e deputadas. Uma grata satisfação estar aqui com vossas excelências. Eu tive a oportunidade de tomar posse nessa casa com muito orgulho e com muito entusiasmo para aqui defender o povo de Goiânia, representar o Sul, em especial a minha querida cidade de Morrinhos. Aqui nós vemos discursos de diversas formas. Acabo de ouvir ali o meu colega, a quem tem um grande apreço, deputado Humberto Teófilo, na defesa do concurso público. E realmente temos que defender o concurso público, deputado Humberto Teófilo, mas é importante também nós viabilizarmos as contas do Estado. É importante, sim, que o Estado se adere ao regime de recuperação fiscal, que coloque o teto de responsabilidade, para que tenha zelo e cuidado com as contas públicas. Então, aqueles que defendem um concurso público devem sim também estar preocupados com as finanças e com a responsabilidade fiscal do nosso Estado. Quero, por fim, assim como a deputada delegada Adriana Corsi, também me solidarizar com a Silvier, que foi vítima recentemente de um ato de violência doméstica. Uma pauta que nós temos aqui que discutir bastante, presidente. Nós vimos ali de forma clara que a violência doméstica, ela é um problema sistêmico na nossa sociedade. A violência doméstica, ela independe de classe social, ela independe se naquele lar existe problema com álcool, com drogas. Portanto, nós aqui que estamos limitados a legislar, não podendo aí legislar sobre matéria penal, temos que buscar aqui leis que passam a mudar a cultura do homem. Ou seja, fazer com que o homem pense diferente e jamais encoste aí as mãos ou qualquer tipo de violência psicológica, patrimonial, física, como agora disse, contra a mulher. Então é isso, presidente, muito obrigado ao senhor, muito obrigado aos meus colegas deputados. Deputado Bruno Peixoto, para o pequeno expediente. Senhor presidente, nobres pares, novamente o deputado Humberto Teófilo diz que defende os VPTs, vigilantes penitenciários temporários, e faz um discurso totalmente contrário a eles. Deputado Humberto Teófilo, a modernidade é o que faz esse governo. Modernização, transparência, controle dos gastos públicos. O nosso governo age nessa seara, deputado.
Vossa Excelência apresenta fake news ao usar a tribuna. Vossa Excelência não está acompanhando a verdade dos fatos. Primeiro, a PEC do teto, que nós vamos apreciar na CCJ hoje, Coronel Adailto, deputado Maiclin Carreiro, quero informar, não impede promoções da Polícia Militar, não impede progressões, não impede reposição do índice inflacionário do período, não impede concurso público e, de acordo com a necessidade, havendo, repito, necessidade, nem que se extrapole o teto, é permitido sim. E Vossa Excelência tenta passar a informação de que não se é permitido após a aprovação da PEC do teto ou a adesão ao RRF. Coronel Adailto, a oposição tenta mostrar aos servidores públicos aquilo que não procede com a realidade. A PEC é muito clara. A LC 178, a LC 156 são cristalinas, deputado Humberto Teófilo, em seus artigos. É sim permitido promoção, progressão, concurso, reposição do índice inflacionário do período, desde que a 178 de 2021, lei federal, permite. A 156, deputado Humberto, realmente não havia essa previsão. Nós alteramos e aprovamos nessa casa para que alterássemos, com base na lei complementar 178 de 2021. Esta sim permite, e quero aqui tranquilizar todos os servidores públicos do Estado, é sim permitido promoção, progressão, reposição do índice inflacionário, concurso público, é sim permitido, desde que não extrapole o teto dos gastos, é cristalino. Então, deputado Humberto Teófilo, que eu tenho carinho e amizade, a oposição, ao tentar mostrar isso, não contribui com a verdade dos fatos. Sabe o carinho que eu tenho por Vossa Excelência, mas é sim permitido. Vossa Excelência é conhecedor do direito, Vossa Excelência é delegado de polícia, sabe muito bem que a lei complementar 178 permite, está claro e cristalino, Coronel Adailto. Quero aqui também colocar que as alterações propostas, ora aprovadas na Secretaria de Educação, contribuem com a agilidade e o dinamismo da Secretaria. Secretária essa, professora Fátima Gavioli, que vem dando exemplo de gestão para o país. Somos o primeiro no IDEB. Primeiro no IDEB. Nossas escolas estaduais reformadas. Padrão, inclusive em alguma dessas, superior a muitas escolas da iniciativa privada. Nossos professores e professoras, de igual modo, dão exemplo para a sociedade. Então, quero aqui pedir, sim, a votação da PEC, sim, a verdade dos fatos, e não propagar aquilo que não procede com a lei complementar 178, aquilo que não procede com o que votamos, aprovamos e foi sancionado em relação à agilidade e dinamismo para com a Secretaria de Educação. E o deputado Humberto, Lúcio Flávio, é um excelente presidente da Ordem. Deputado Major Araújo. Muito obrigado, senhor presidente. Eu não usaria, não estava nem intencionando usar o pequeno expediente, deputado Humberto. Eu me senti contemplado com o seu pronunciamento. Mas não dá para ver o deputado Bruno Peixoto vir aqui fazer coro com o governador. Deixa o governador mentir sozinho, deputado Bruno Peixoto.
Já basta um mentiroso no Estado, deixa o seu chefe mentir sozinho, o senhor, deputado Bruno Peixoto, vai acabar seguindo o mesmo caminho dele, caiado é de um mandato só, e o deputado Bruno está encerrando a carreira aqui também. A RRF, deputado Bruno, quando o senhor falar, usa a lei, mostra, fundamenta na lei as afirmações do senhor, que o governador não entende lei, não, ele fala ao léu, é claro, é conveniente. Ele quer iludir, quer segurar as manifestações dos servidores e vem a público mentir. A RRF não admite de forma nenhuma, deputado Bruno. Eu, conversando com o coronel Adailto, ele falou, houve uma flexibilização na lei, não teve, coronel Adailto. As modificações que tiveram no ano passado não tem nada relativo a servidores. A lei, houve um veto do presidente na época, em 2017 ainda, com o Temer, houve um veto na lei para admitir as reposições através de concurso público. O senhor pode olhar a linha C, tal, que a lei fala que para repor aqueles que saíram, foi vetado, então não é essa possibilidade. É expressa a vedação, não há margem nenhuma para negociação com essa questão. Ou não faz concurso público, não concede promoções, progressões, aumentos salariais, ou o Estado vai ter que pagar multas altíssimas, penalidades altíssimas, que inviabiliza até o ingresso na RRF. É claro que o Caiado não vai fazer isso, deputado Humberto. Ele não vai correr o risco de sofrer multa de bilhões de reais. Não há margem. É pior ainda, coronel Adailton, se o senhor votar nessa lei, o senhor esqueça os votos de militares, por exemplo, porque na PEC, que é o contrário do que diz, por exemplo, a Fabiana Pulcinelli hoje na rádio CBN, que ela é uma exigência da lei, a lei não exige uma PEC de teto de gastos. A RRF por si só, a lei que instituiu a RRF, já é uma PEC, já é uma lei de teto de gastos. Ali estão todas as vedações, o limite até onde o Estado pode gastar, em que ele pode investir, no que não pode. A lei de teto de gastos, ela vai além. Para você ter ideia, coronel Adailto, a armadilha que o governador está colocando na PEC que nós vamos votar nos próximos instantes, ela diz o seguinte, para nós militares, para nós policiais, deputado Humberto Teófilo, nós temos na PEC do governador Marconi, mandou aqui para casa, no final do seu governo, em 2017, uma exceção. Há vedações para todas as promoções, exceto a segurança pública, a saúde e a educação, que pode ocorrer uma vez por ano. Esse dispositivo está sendo revogado na PEC do Caiado, ela mantém na PEC, mas acrescentou no dispositivo o seguinte termo, ela fica, exceto a segurança pública, a saúde e a educação, limitada a uma vez por ano, até a entrada em vigor do regime de recuperação fiscal que vai se dar em janeiro do ano que vem. Quer dizer, esse ano tem promoções. A partir do ano que vem, são 10 anos sem promoções pela PEC. Sem concurso público. Sem aumentos salariais. Aumento de qualquer forma. A nossa hora extra da Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, coronel Adailto, que já está defasada, já nasceu defasada, não pode ter acréscimos, por exemplo. Então, a lei é ruim para os servidores públicos, o governador mente, Bruno Peixoto vem aqui, mente, pode convencer os deputados da base. Nós aqui, com certeza, nós lemos a lei. Eu acredito na lei, eu não acredito em Bruno, eu não acredito em Caiado, nem na Cristiane Schmidt. Eu acredito na lei. E é por isso que eu vou votar contra a PEC e como votei contra a RRF. Encerrado o pequeno expediente, eu passo a palavra ao senhor primeiro secretário, deputado Antônio Gomide, para proceder à leitura dos projetos de lei apresentados na presente sessão. Obrigado, senhor presidente.
Projeto de lei, Virmondo Scruvinel, deputada Adriana Corsi, altera a denominação do estabelecimento de ensino que especifica. Projeto de lei que altera a lei 3.415, 28 de dezembro de 98, que institui sistema de portas giratórias. Deputado Lissauer, projeto número 374. Projeto de lei número 375, dispõe sobre prioridade de vacinação às pessoas em transtorno de espectro autista. Deputado Wilde Cambão. Projeto de lei número 376, que altera a lei 11.651, de 26 de dezembro de 91, que institui o Código Tributário do Estado de Goiás. Deputado delegado Eduardo Prado. Projeto de lei número 377, que garante o efetivo atendimento à pessoa com deficiência auditiva no estabelecimento que especifica. Delegado Eduardo Prado. Projeto de lei número 378, que dispõe sobre a proibição de comercialização de medicamento denominado anticio para as espécies que especifica e da outras providências. Do deputado Eduardo Prado. Projeto de lei número 379, dispõe sobre o registro de bem material que especifica como patrimônio cultural goiano. Deputado delegado Eduardo Prado. Projeto de lei número 380, que institui o Dia Estadual do Escritor Goiano e da Outras Providências, deputado Virmondo Scruvinel. Projeto de lei número 381, concede o título de cidadão goiano, deputado Henrique Arantes. Projeto de lei 382, concede título de cidadania, deputado Cairo Salim. Projeto de lei número 383, institui o selo de empresa incentivadora da aprendizagem e aplicação de Libras, deputado Coronel Adailton. Projeto de lei número 384, declara de utilidade pública, entidade específica, deputado Virmondo Scruvinel. E por último, senhor presidente, projeto de lei 385, que dispõe sobre a estadualização no trecho rodoviário que especifica, do deputado Tião Caruso. Estão em votação. Os senhores deputados que entenderem ser o mesmo objeto de deliberação, quero ficar como estão. Aprovados preliminarmente a publicação e posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Eu passo a palavra novamente ao senhor primeiro secretário. Ah, não tem nada, nenhuma matéria devolvida da comissão, não, né? Tem? Então, senhores deputados, a devolução de matérias das comissões mista e Constituição de Justiça, eu coloco em apreciação do plenário a inclusão na pauta da ordem do dia. Os senhores deputados que forem favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Eu passo a palavra ao senhor primeiro secretário para proceder à leitura da matéria constante da ordem do dia. Ordem do dia, votação nominal, senhor presidente. Processo número 5894/2021 da Governadoria. Dispõe sobre a criação e a denominação do estabelecimento de ensino que especifica Colégio Estadual Rio Vermelho, no município de Aruanã. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito a liberação do placar eletrônico. Liberado para votação. Deputado Álvaro Guimarães, deputado Doutor Antônio, deputado Tião Caroço, deputado Francisco Oliveira, deputado Gustavo Seba, deputado Hélio Souza, deputado Thales Barreto, deputado Bruno Peixoto está votando, deputado Paulo César, deputado Cairo Salim, deputado Vinícius Cerqueira, deputado Wagner Neto, deputado Paulo, na Paulo Trabalho votou, deputado Alisson Lima, deputado Hamilton Filho, deputado Zé Carapô, deputado Coronel Adailton, deputado Charles Bento, deputado Virmondo Scruvinel, deputado Carlos Cabral e deputado Henrique César. 22 votos, está aprovado em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Votação
Votação nominal, processo número 6573-2019. Deputado Antônio Gomide, institui o programa de esclarecimento da população sobre o direito e o benefício da tarifa social de energia elétrica do Estado de Goiás. Está em discussão. Para discutir, deputado Carlos Cabral. Me empresta esse vídeo de algo para mim jogar minha máscara aqui? Só para mim pôr essa máscara. Boa tarde, senhor presidente, senhores deputados. Quero dar boas-vindas aqui ao deputado Maicon, que tomou posse. Seja bem-vindo a esse parlamento. Espero que o senhor faça um bom trabalho. Cumprimentar aqui o deputado Antônio Gomide e parabenizar pela matéria, deputado Antônio Gomide, que institui a campanha de esclarecimento ao direito e benefício da tarifa social. É uma matéria interessante, possibilita que a população tenha acesso cada vez mais a esse benefício, que existe e que muita gente não tem conhecimento. Mas, presidente, eu não poderia deixar de usar essa tribuna aqui nessa tarde, deputada Dailton, depois do que eu ouvi o que o deputado Bruno Peixoto falou aqui. A gente precisa clarear algumas questões, até para não passar uma impressão que ao votar aqui a PEC, e ao termos votado aqui a adesão ao regime de recuperação fiscal, ao qual eu fui contrário, justamente, ouvi aqui agora que nesse momento de votação da PEC do novo regime fiscal, as coisas vão ser como disse aqui o deputado Bruno. Em primeiro lugar, deputado Major Araújo, Vossa Excelência foi fantástico. O que o senhor disse aqui é o que eu tenho defendido. Independe a adesão do regime de recuperação fiscal, a votação dessa PEC do novo regime fiscal que está aqui, que já foi por diversas vezes modificado e que agora existe uma nova proposta de modificação. Não depende a adesão do que está proposto ali. E o deputado Bruno, aqui eu, que sou servidor público do Estado, defendo os servidores públicos, o deputado Bruno disse que não vai impedir a progressão de carreira, o pagamento de data base, que nada disso está impedido. Ele só esqueceu de contar que lá naquele novo regime fiscal, quando a gente brigou aqui para garantir que aquele período que estava vedado era de 9 anos, foi aqui exatamente na unificação do regime do servidor público, que foi uma vitória nossa, porque eu bati de frente com isso, coronel Adailton, e a gente conseguiu reduzir para 6 meses, os 6 meses terminava agora. E se não revogar nessa PEC aí esse período, não vai ter progressão, não. Não vai ter nenhum tipo de progressão, nem data base. Isso é claro como o sol está brilhando ali de fora. E essa exceção que o deputado Bruno apresenta, ela até poderia ser real. Ela poderia de fato ser real. Se esse parlamento não tivesse agachado, abrido a barguilha, agachado a calça e votado do jeito que votou aqui, um termo de adesão que foi um cheque em branco. Sem saber qual é o plano, que eu já debati aqui nessa tribuna e falei mil vezes. Cadê o plano, deputado Major? O que o deputado Bruno poderia ter sido correto aqui em dizer, era dizer que agora a lei complementar 178 de 2021, que foi aprovada depois da lei Mansueto, ela é agora, do dia... que eu não tenho a data, agora, de 2021, LC178. Ela colocou que as vedações que estavam previstas lá na Lei Mansueto, deputado Major Araújo, inclusive a de progressão, de data base e tudo isso, o texto é esse aqui, ó. As vedações desse artigo, o artigo que fala de promoção, de data base, elas poderão ser, inciso segundo, afastadas, desde que previsto expressamente no plano de recuperação fiscal em vigor. Vou dizer de novo, poderão ser afastadas, desde que previstas no plano de recuperação fiscal em vigor. E eu quero perguntar para vocês todos aqui, qual é o plano de recuperação fiscal? Demos um cheque, demos não, porque eu não dei, eu não votei. Essa casa, gente, fez a coisa mais absurda que pode existir num planeta. Ela se agachou, ela se eximiu de discutir o orçamento do Estado, ela não sabe qual é o plano, ao contrário de todos os outros estados que discutiram recuperação fiscal e que estão aderindo. Todo mundo discutiu, disse qual era as perspectivas do plano, o que seria investido, qual era o recurso, e nós aqui não. A gente falou, não precisa disso, não, nós não queremos nem saber qual é o plano. Dá autorização aí para a Cristiane e o governador e eles vão fazer de qualquer jeito. E agora vem dizer aqui que vai ter progressão de carreira e data base. Não vai ter.
Não vai ter, porque se vocês viram o plano, viram dentro de uma gaveta, escondido. Não mandaram para cá para ser votado. Eu jamais admitiria votar. Poderia até ter votado favorável, viu, delegado Teófilo? Poderia, se eu conhecesse qual era o plano. Porém, nós não sabemos qual é o plano. Nós não sabemos e não há como dizer isso aqui. Servidores públicos de Goiás, grave os dois vídeos dessa sessão de hoje para a posteridade. Grave o discurso do deputado Bruno, líder do governo. Grave o meu. Depois de aderido, se isso aqui passar, vamos ver quem é que tinha razão. Porque como não disseram o plano aqui para nós, essa casa votou adesão sem saber qual é o plano, a lei está clara em dizer que isso só vai ser afastado se constar do plano. Cadê o plano? Todo mundo aqui votou sem saber o plano. Eu votei contra um plano que eu nem sei que plano que é. E o pior é quem votou a favor do plano, que votou num plano que não sabe o que, que é e onde vai ser empregado o dinheiro. Obrigado, presidente. Muito obrigado. Deputado Major Araújo. Muito obrigado, senhor presidente. Deputado Carlos Cabral, é só para contribuir mais ainda com o debate. Deputado Bruno, o senhor tem que ler a lei, viu? O servidor hoje tem curso superior, ele não é aquele servidor do tempo do seu pai lá e do Caiado, da família do Caiado, que entrava aqui por uma indicação política, não. Ele faz concurso público e ele tem que estudar a lei, sobretudo. Então, deputado Carlos Cabral aqui, que eu admiro sempre, até me inspiro. O senhor sabe disso, deputado. Nós entramos aqui juntos. O senhor acrescentou aqui uma coisa importante, mas ainda tem mais. Não basta. Não basta, deputado Carlos Cabral, é pior ainda. Não basta que na ressalva que se faz as vedações, não basta apenas que esteja no plano. É preciso ainda que seja aprovado pela Secretaria do Tesouro Nacional. Então, além de constar no plano, tem que constar no plano primeiro, nós não conhecemos o plano, porque como o senhor disse, nós demos um cheque em branco. Essa é a única forma de, durante o período todo do regime de recuperação fiscal, de se realizar concurso público, conceder reajuste, ou fazer qualquer outro, trazer outro ou concurso público, ou progressões, enfim, promoções, ou qualquer outra vantagem para o servidor. Qualquer forma de, como o senhor falou ali, de exceções às vedações. Bem, o que diz a lei? Tem que constar no plano e depois ainda tem que passar pela autorização, deputado Humberto Teófilo. E mais ainda, só a partir, como disse o deputado Carlos Cabral ali, que estudou a lei e escreveu um artigo preciso a respeito, baseado na lei, o servidor que quiser entender, o jovem que quiser prestar concurso público nesse estado, tem que ler o artigo do deputado Cláudio Meirelles, tem que ouvir o deputado Carlos Cabral, que é preciso, que é professor de direito e que sabe muito bem, até melhor do que nós, explanar esse assunto. Então tem que estar lá, tem que, primeiro, constar no plano, depois, autorização da Secretaria do Tesouro Nacional, e a terceira condição, que isso ocorra a partir do quarto exercício. Até o terceiro exercício, deputado Humberto Teófilo, não tem concurso público, não tem reajuste salarial, não tem progressão ou promoções, não tem nada. Durante 3 anos, depois de 3 anos, se o Estado conseguir cumprir a meta de economia, desde que conste agora no plano, que nós não conhecemos. Então, quando a gente conhecer o plano, nós vamos saber se realmente o governador, pelo menos depois do quarto exercício, ele pretende realizar alguma promoção ou concurso público, deputado Humberto Teófilo. Aí vai constar no plano. Gente, fora disso, é tudo mentira. Agora, é pior ainda, deputado Humberto Teófilo, para nós, a PEC do teto de gastos, ela extrapola o que está na lei do regime de recuperação fiscal.
porque ela veda expressamente todas as progressões e promoções de servidores, reajuste ou qualquer vantagem para servidor. Ela se refere às vedações que estão lá no artigo 8º da lei complementar, citada pelo deputado Carlos Cabral. Ela proíbe qualquer reforça as vedações até 2031, deputado Humberto Teófilo. São 10 anos. E ela lê, repito, e ela faz uma ressalva, ela coloca lá, o governador colocou uma armadilha lá, e que eu quero que os senhores prestem atenção. A ressalva que havia para promoções da saúde, educação e segurança, deputado Humberto Teófilo, leia o artigo, o senhor vai ver lá, que ela diz o seguinte: até a entrada em vigor do regime de recuperação fiscal. Uma promoção por ano, até a entrada em vigor. Entrou em vigor, 10 anos, sem progressão, sem promoção, sem qualquer outra vantagem para o servidor. É isso que o Caiado reserva ao servidor público e àqueles que desejam realizar o concurso público no nosso estado. Então, quem quiser votar, quem quiser crucificar mais ainda o servidor, pode... Encerrada a discussão, está em votação. Quer encaminhar voto, deputado? Deputado Bruno Peixoto, para encaminhamento de voto. Senhor presidente, nobres pares, deputado Major Araújo, deputado Carlos Cabral, que me antecederam. Durante o RRF, o Estado pode realizar concursos, progressões, promoções, revisão do índice inflacionário. Senhor presidente, permita-me ler Lei Complementar 181, permite ressalvas às vedações do artigo 8º da Lei Complementar 159, desde que estejam dentro do plano de recuperação fiscal. Nós, deputados da base, tivemos uma reunião com a secretária Cristiane Schmidt, que fez a apresentação. E quero aqui ler que já tem previsão dentro do plano que está a ser concluso a sua elaboração. E será, sim, apresentado a esta casa. Estão ressalvadas expressamente, dentro outros pontos, promoções e progressões dos servidores de todos os poderes, realização de concurso para reposição em vacância, realização de convênios com municípios e OSs, emendas impositivas estão ressalvadas do artigo 8º. Efetuando, deputado Antônio Gomide, a leitura da Lei Complementar 181 e as ressalvas permitidas em seu artigo 8º. Não há o que se dizer, está expresso. Agora a oposição tenta colocar o carro na frente dos bois, querendo que se aprove um plano, presidente, antes do teto. Olha que incoerência. Aprova-se a adesão, aprova-se o teto, com o aceite, apresenta-se o plano e o prazo até o fim do ano. Presidente, a oposição tenta colocar o que não faz jus a... Deputado Carlos Cabral.
faz favor. Deputado Bruno, eu subi na tribuna só para falar com Vossa Excelência agora, porque eu ouvi atentamente o seu discurso, concentrado ali nas suas palavras. Primeiro, eu tenho duas coisas para dizer para o senhor. Só em Goiás que nós estamos aprovando uma adesão sem o plano. Os outros estados trouxeram o plano para a Assembleia debater. E eu já disse, o senhor leu aqui um negócio que diz que está no plano, mas eu volto a perguntar. Qual plano? Que plano? Cadê esse plano? Nós nunca vimos esse plano. Mas tá bom. Já que o senhor falou que está isso aí no plano, já que o senhor está dizendo, estou falando aqui para o senhor agora, deputado Bruno, já que o senhor está dizendo aqui, falou para os servidores, está resguardado e leu aqui o que está aí, a PEC, que é o início do discurso que eu falei, que vai ser votada a partir de hoje na CCJ, ela também vai impedir tudo isso que o senhor disse aqui. Eu apresentei uma emenda lá na PEC, para garantir exatamente isso que o senhor leu aqui em tese, num hipotético plano que nós não sabemos qual é. Se o senhor realmente quer dizer para o servidor, você que está aí assistindo a gente, de qualquer poder, do executivo, legislativo, dessa casa aqui, do judiciário, se o senhor quiser garantir isso para o servidor, sendo verdadeiro, o senhor vai ter que ir lá na PEC hoje na CCJ e admitir as emendas que eu propus, que o senhor já falou para o popular, que elas são completamente impertinentes. Eu não sei nem como que o senhor sabe disso, porque eu entreguei ela ontem no final do dia na CCJ, o senhor nem sabe ainda qual é o teor. Então o senhor falou que todas as emendas são impertinentes. A minha é pertinente, deputado, ela garante isso aí. Então se o senhor for lá e colocar dentro da PEC as progressões, o database, diante de todas as circunstâncias, aí o senhor vai fazer jus. Porque se o senhor não admitir as emendas que eu propus na PEC, se o senhor não, deixa eu só fechar o raciocínio, se o senhor não admitir as emendas que eu propus na PEC, a PEC 54 e 55, por si só, ela vai impedir que aconteça qualquer tipo de progressão de carreira, qualquer tipo de pagamento de database. Então tem lá proposições que possibilitam que isso aconteça, se é que isso realmente vai estar lá na redação final desse plano, que eu desconheço. Então vamos lá para a CCJ, vamos discutir. Eu não sou membro da CCJ, mas quero participar, porque o debate que o senhor fez aqui, ele é pertinente, de fato, ele é pertinente se está lá, só que se não tiver constando isso no teor da PEC do novo regime fiscal, tudo que está sendo dito aqui é mero discurso, e o governo não vai poder pagar por impedimento legal, não vai poder fazer progressão de carreira, não vai poder fazer nada disso. Obrigado, presidente. Encerrado o encaminhamento de voto, eu solicito a liberação do placar eletrônico. Liberado para votação. Deputado Hélio de Souza tem a palavra. Iluminar para nós aí o conteúdo dessa matéria, porque discute outras coisas e a gente às vezes perde aí qual que é a matéria que está votando. Perfeitamente, deputado. Essa matéria é o processo 2019-6573, de autoria do deputado Antônio Gomide, que institui o programa de esclarecimento da população sobre o direito ao benefício da tarifa social de energia elétrica. Faltando um voto. Deputado Bruno Peixoto, por favor. Nós somos da base, vota aí. 22 votos, está aprovado em segunda discussão e votação a Secretaria para Extração de Autógrafo. Votação nominal, processo 1815. Apensado 2565-2019, delegado Humberto Teófilo e prefeito Diego Sorgato, ex-deputado. Dispõe sobre aplicação de multa para os responsáveis por trotes contra o SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, Corpo de Bombeiros Militar, Polícia Civil e Militar e os demais serviços de urgência e emergência mantidos pelo Estado. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito a liberação do placar eletrônico. Liberado para votação. Deputado Thales Barreto tem a palavra.
Eu vi que o deputado Cássio Cabral apresentou uma emenda ontem, mas hoje que ele vai ser colocado o projeto do teto, hoje que ele vai ser colocado em pauta no momento correto de emendar o prazo final é hoje, né? Que eu tenho algumas emendas a serem apresentadas, eu vou pedir vista para o projeto, mas a partir do momento que eu peço vista é o momento correto de a gente poder apresentar qualquer emenda, não é isso? Exatamente, deputado. Não, é isso mesmo. O projeto vai ser discutido na CCJ hoje, não é isso? Não, mas pede vistas. Oi. Por emendas. Nós vamos consultar aqui esse prazo. Nossa assessoria está aqui, mas eles estão nos falando, deputado, que o prazo era até ontem, é isso? Para fazer emendas era o prazo das 10 sessões que ela fica em quarentena. Então, o último dia foi ontem, deputado. Ok. A sua emenda foi recebida. Nós vamos conversar com a nossa assessoria, mas se Vossa Excelência apresentou ontem, com certeza ela foi recebida, sim, deputado. Tá bom, vamos discutir isso aí, deputado. Deputado Thales, Vossa Excelência está ouvindo aí, deputado Thales? Deputado, a nossa assessoria nos informou, se Vossa Excelência quiser pedir vista da matéria e apresentar algum voto em separado, na CCJ será o momento oportuno, tá ok? Exatamente. Exatamente. Pergunta, tá? Tá ok, não, tá entendido. Beleza, nós vamos dar prosseguimento aqui. 22 votos, está aprovado em segunda discussão e votação, a Secretaria para Extração de Autógrafo. Processo 1236/2020, deputado Tião Caroço, altera a lei 17.139/2010, que institui o Estatuto do Portador de Câncer no Estado de Goiás. Repete para nós, deputado, que não saiu no áudio dos deputados que estão por videoconferência. Processo número 1236/2020, deputado Tião Caroço, altera a lei número 17.139/2010, que institui o Estatuto do Portador de Câncer no Estado de Goiás. Está em discussão. Para discutir, deputado Hélio Souza. De Salveira, de antemão, já quero manifestar favorável ao projeto do deputado Tião Caroço. E quero entrar nessa discussão aí dessa PEC que está fazendo a grande maioria dos servidores públicos perdeu o sono, porque realmente é imprevisível o que vai acontecer. Você vê o líder do governo falar uma coisa, nós fazemos uma leitura do texto, a nossa interpretação é outra, e essa confusão de leis, e isso que me preocupa, leis através de emenda constitucional, leis ordinária ou qualquer que seja outro tipo de lei, que cada um depende de determinado quórum, faz com que a gente tenha uma certa confusão, e mais do que isso, nós vamos ter que fazer uma análise muito forte daquilo que nós aprovamos esse ano, no que diz servidor, para ver se a hierarquia das leis foram realmente respeitadas. Aquilo que está na Constituição é sagrado. Nenhuma lei ordinária, nenhuma lei complementar, ela não pode e não deve ser colocada aí para ser
colocada em prática, em vigor, desde que nessa interpretação aí da validade dela. Então, eu vejo que a questão nossa é muito complicada. O fato do líder do governo, nós não nos convence sobre a questão da progressão de carreira, que a nossa ver, promoção e progressão estão realmente com problemas de ser atendidos, questão da data base, questão do concurso público, isso aí tudo está muito escuro dentro daquilo que é proposta do governo. Mas tem duas coisas que a gente precisa analisar, porque essa confusão de leis, em algum momento, fala até em estabilidade do servidor público. Se não alcançadas as metas, o servidor público poderia, numa interpretação, poderia ser prejudicada a sua estabilidade. Então, é muito confuso. É lei que é revogada, é lei que é aprovada e, com certeza, a hora que o líder do governo quer dar uma segurança muito grande para os deputados do governo, com certeza ele pode e é preciso ter muita leitura do que eu estou dizendo, ele pode fazer que o voto não seja um voto que traduza a realidade daquilo que está propondo pelo líder do governo. Então, eu vejo uma situação muito conflitante. Eu não acredito que nenhum servidor público que exerce o mandato de deputado vai ter coragem de votar em cima dessa imprevisibilidade que nós estamos enfrentando. Inclusive, uma das coisas que mais aflige a instabilidade econômica do Estado, que é o Fundo de Previdência, que tem um déficit que nós sabemos que existe, que o governo já aumentou as alíquotas que se cobre, mas, lamentavelmente, o déficit ele continua e praticamente não reduz quase nada por um motivo muito simples. O governo, infelizmente, não tem como controlar as aposentadorias. É o direito do servidor, ele pede a aposentadoria. E não está colocando novos servidores através de concursos para poder revigorar o fundo. São os novos servidores que poderiam dar uma estabilidade econômica para o governo na questão do fundo de previdência. Então, o buraco só vai afundando. Não entra ninguém, só entra seletistas, pessoas comissionadas que não injetam para o fundo de previdência do Estado, e com isso, aquilo que eu enxergo com grande preocupação. Eu, na dúvida, eu voto contra. E eu não tenho dúvida que, provavelmente, daqui até amanhã, dificilmente, a gente vai ter a segurança de chegar uma autoridade aí da área jurídica que nos fala assim, não pode ficar tranquilo, porque até agora, dos que eu consultei, todos entendem que é muita lei, muitas decisões, e que tem muita hierarquia que tem que ser respeitada nas leis e que muitas vezes estão conflitantes. Portanto, provavelmente... A revogação não funciona. Encerrada a discussão, está em votação. Encerrado. Solicito a liberação do placar eletrônico. Liberado para votação. Deputado Alisson Lima, é a matéria do deputado Tião Caruso, que institui o Estatuto do Portador de Câncer no Estado de Goiás.
23 votos, está aprovada em primeira segunda discussão e votação a Secretaria de Prestação de Autógrafos. Processo 4845-2020, deputado Alisson Lima, declara de utilidade pública a entidade que especifica a Associação Universo Sem Fome com a sede no município de Goiânia. Está em discussão. Deputado Thales Barreto pediu para discutir. Tem a palavra, deputado Thales Barreto. Presidente, eu estava atento ouvindo meu decano, meu amigo doutor Hélio, homem com vasta experiência, com tanto tempo dedicado à vida pública, o qual eu respeito de uma forma imensa. Mas, doutor Hélio, nós em 2017, nós votamos a PEC do teto. E a alegação do governo, porque o governo ele tinha dificuldades de só ficar trabalhando, arrecadando praticamente para o servidor público. O servidor público é um servidor que a gente sabe que tem que ser valorizado, nós temos que buscar alternativas para ele ter merecimento. Eu tenho admiração em todas as matérias que eu votei até agora, sempre foram favoráveis ao servidor público, mas o teto de gastos nós votamos anteriormente. Até mesmo a pedido do próprio governador anterior, ao governador Marconi, que ele foi muito claro, o Estado hoje não tem como arrecadar. E o teto de gastos, deputado Hélio de Souza, eu não quero dizer que vai ser para o próximo governo, porque o próximo governo pode perder, né? Ele vai ser para um futuro de Goiás. Eu acho que o teto de gastos, eu estou analisando, sentei um tempo muito forte com a Ana Carla Abrão, a filha da Lúcia Vânia, que foi secretária da Fazenda, nós discutimos intensamente. Eu vou apresentar uma emenda para que a gente tenha uma margem, que a gente possa dar o espaço necessário para que as progressões, para que os concursos públicos possam existir de acordo com a arrecadação, mas a gente tem que ter uma linha, né? Não é porque eu não quero ser um deputado que vou votar cada vez pior, melhor. Não. Eu tive coerência em 2017, quando eu votei e acreditei que o teto de gastos seria um... E olha que eu sou filho de funcionários públicos, meu pai foi magistrado por mais de 35 anos, minha mãe professora. Por sinal, Adriana, foi junto com seu pai lá em Itapuranga. Meu pai também, mesmo sendo magistrado, ele poderia lecionar, ele deu aula, tem um carinho muito grande pela sua família. Agora, a gente tem que ter equilíbrio, bom senso, né? Eu vou apresentar um emenda, deputado Hélio, em cima da matéria do senhor. Eu não quero cada vez pior, melhor. Não. Eu vou reivindicar para que a gente possa ter uma margem importante. E em cima até do que a Ana Carla Abrão foi fundamental me esclarecer e outros economistas esclarecendo. Teto de gasto, doutor Hélio, ele vai ser no Brasil inteiro. Não é uma coisa específica de Goiás. Teto de gasto vai ter lá no Maranhão, num governador que era do PCdoB, ou seja, agora ele é PSB, mas vai ter o teto de gastos. Não tem como você fugir disso. O senhor tem uma noção como médico, já foi empresário dentro do ramo hospitalar, não adianta você gastar mais do que você gastar menos. Menos que você arrecada. Tem que ter um equilíbrio. E o Estado precisa disso. A gente tem que buscar soluções no teto de gastos para que o servidor possa ter seu concurso público, talvez não o quantitativo que a gente gostaria para poder atender a demanda, mas que as progressões possam existir e a gente tem uma saída para isso. É isso que a gente vai tentar apresentar de uma forma muito tranquila. Agora, o Estado, nós temos 7 milhões de habitantes. Ele não pode apenas servir a 500 milhões de habitantes. Não pode. Eu tenho essa visão muito clara e a defendi em 2017. Esse sempre foi meu posicionamento. Eu não vou mudar meu posicionamento independente de eu ser oposição. Isso é uma posição ferrenha, né? Eu estou viajando, acho que o Estado... E essa decisão do teto de gastos que nós vamos ter, ela não quer dizer que vai ser para o Caiado para frente. Não, vai ser para os próximos governantes para frente. Para quem for assumir o Estado de Goiás. É uma estabilidade, é uma estrutura que eu tenho convicção que o próximo governador de Goiás... ele vai ter condições de poder fazer investimentos importantes também. Ele tem que buscar aumentar a arrecadação, mas ele também tem que ter o controle de seus gastos.
Isso é fundamental. Então, eu quero me posicionar aqui da minha emenda que eu devo apresentar. Eu já apresentei anteriormente, eu vou fazer uma modificação, por isso que eu vou pedir também vistas no projeto, para poder só acrescentar, de acordo com o próprio presidente do Tribunal de Justiça, o próprio presidente do Tribunal de Contas, para a gente poder adequar algo importante para que não prejudique a evolução do servidor público, a evolução do poder público perante as pessoas. Esse é o meu posicionamento, presidente. Obrigado. Encerrada a discussão, está em votação. Para encaminhar voto, deputado Hélio Souza. Senhor presidente, eu sou favorável ao projeto e quero manifestar sobre aquilo que o meu líder aqui na casa, o deputado Tales Barreto, manifesta. Logicamente que eu tenho uma leitura diferente da dele. E, logicamente, eu acho que a gente tem que ser coerente. Por exemplo, o deputado Tales Barreto fala que vai apresentar uma emenda e eu acho que seria muito coerente. Se a emenda dele fosse acolhida, eu acho que o voto dele teria obrigatoriamente ser favorável ao projeto. Porque se, deputado, se o senhor está apresentando uma emenda, é porque o senhor acha que tem que ser aperfeiçoado o texto. Agora, se não for aprovada a sua emenda, eu coerência, o senhor teria que rever o seu voto. É essa a nossa preocupação, porque eu não tenho dúvida que hoje na CCJ, todos os deputados que não concordam ou que quer aperfeiçoar o texto, vão colocar emendas. É um direito, vai pedir vista, colocar emendas e amanhã, na comissão, no horário normal, esse texto será analisado. E, logicamente, que a minha preocupação é porque, até agora, com as pessoas que eu tenho aqui como influenciadoras nas minhas decisões, que eu tenho dúvida de caráter jurídico, que é a Procuradoria da Casa, eu não encontrei consistência, tranquilidade para falar, não, é pacífico aquilo que o governo fala. E eu sei que o ano que vem vão ter eleições, ninguém sabe quem vai ganhar, mas para o servidor, ele sabe muito bem, qualquer um que ganhar, dificilmente vai reverter essa lei, porque ela é altamente favorável aos gestores. O presidente do Tribunal de Justiça, do Tribunal de Contas do Estado, são gestores, e que quanto menor ampliação de efetivos, de despesa com o pessoal, está naquilo que interessa, porque nós sabemos que uma das grandes preocupações que se tem nesse teto de gasto é dizer que poderia se extrapolando os limites. Mas está provado que não, tanto é que as contas de todos os governadores foram aprovadas, inclusive a atual, o ano passado, foi aprovada. E por quê? Porque realmente a situação do Estado não é tão ruim como se fala, porque senão não seria aprovada, ela não teria condições de fazer todos os compromissos. Portanto, eu acho que daqui até o dia da votação, cada um deverá tomar a sua decisão definitiva e eu torço que seja coerente. Só isso, só peço coerência. Encerrado o encaminhamento de voto, eu solicito... Oi. Vossa Excelência quer encaminhar voto novamente? É porque o PSDB já encaminhou, mas eu vou abrir uma exceção e Vossa Excelência vai encaminhar voto. Tá joia. É evidente, doutor Hélio, que é fundamental a minha discussão. Eu não discuti com pessoas não só próximas de mim, mas, por exemplo, a Carla Abrão foi fundamental no meu ponto de vista, Carlos Alberto França, fundamental, o próprio VEC da Procuradoria, Procurador-Geral de Justiça. O teto de gastos atinge a todo mundo, mas todo mundo tem um bom senso e um bom equilíbrio, né? Todo mundo quer amanhã que as coisas possam acontecer de uma forma talvez não tão rápida, porque você também encher o Estado, você não consegue amanhã nem pagar esses servidores, isso é fato. E nós ouvimos isso muito do governo passado.
Eu ouvi muito isso do próprio governador Marconi. Não adianta a gente trabalhar muito, correr, buscar alternativas, e amanhã a gente não ter recurso para poder pagar o próprio servidor. E olha que o governador Marconi foi excepcional para os servidores públicos, eu não tenho dúvida disso. Eu estou tentando manter uma linha que a gente possa ter, e onde que eu estou ouvindo os próprios presidentes de órgãos, que são os responsáveis pelas finanças das suas estruturas, de ter também um ponto de equilíbrio. Eu acho que a minha emenda amanhã eu vou apresentar para o senhor, ela já está aí, depois se quiser buscar, mas ela fala especificamente em relação o que era para ser em 2020 e não foi, né? Ela pode voltar, que vai dar essa margem para a gente poder trabalhar em termos de concurso público, de progressão, de várias ações, não talvez no quantitativo devido, mas com o Estado também não se desequilibre. Eu falo, doutor Hélio, isso muito firme, muito consciente. Eu tenho certeza que a gente tem que ter o bom senso. Eu não torço por cada vez pior, melhor o Estado, não. Sou deputado de oposição, voto com a minha consciência, voto buscando alternativas importantes, que onde eu estou ouvindo as pessoas que estão sendo atingidas diretamente. Conversei com o presidente Leissauer, que ele também vai ser atingido por isso, o Carlos Alberto França, com os tribunais e também com o próprio a Procuradoria de Justiça. Hoje há um consenso em relação a isso. E o teto de gastos, querendo ou não, ele vai ter que acontecer não somente em Goiás. O teto de gastos vai ter que acontecer no Brasil inteiro. É inevitável. E não é para o próximo governo. É para quem ganhar as eleições em 2022. Obrigado, presidente. Encerrado o encaminhamento de voto, eu solicito a liberação do placar eletrônico. Liberado para votação. Vinte e quatro votos, está aprovado em segunda discussão e votação a Secretaria para Extração de Autógrafo. Senhor Presidente, processo número 6130/2019, altera uma lei complementar, senhor Presidente, número 26 de 28 de dezembro de 98 da Outras Providências. Esse processo é do deputado Virmondes Cruvinel. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito a liberação do placar eletrônico. Liberado para votação. Senhores deputados,
Essa matéria é uma lei complementar, é uma alteração de uma lei complementar. Então precisa de 21 votos favoráveis, não é isso? 21 votos sim. Por favor, deputado Virmão Scovinel tem a palavra. Boa tarde, presidente, boa tarde, amigos. Na Assembleia, nós estamos presidindo a Comissão de Minas e Energia. E nós temos um fórum de energia e, da mesma forma, estamos aí criando um fórum de mineração para seguir essa discussão das pautas. É apenas institucional essa questão do fórum com a participação da Assembleia e também de outras entidades. Por isso que eu peço o apoio dos colegas aí, nada polêmico. Obrigado. Muito obrigado, deputado. Falta um voto, deputados. Apenas um votinho, vamos lá. Deputado doutor Antônio. Ah, deu agora aqui. Oi? Não, tudo bem, já deu os votos aqui, deputado. Fica tranquilo, já deu os votos aqui. 25 votos, está aprovado em segunda discussão e votação a Secretaria para Extração de Autógrafo. Presidente, encerrado a pauta. Perfeitamente. Senhores deputados, não havendo mais nada a tratar na pauta da ordem do dia, eu tenho a solicitação do deputado Humberto Aidar para a convocação da CCJ e mista, agora, após a ordem do dia. Eu coloco em apreciação do plenário. Senhores deputados que forem favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Não havendo mais nada a tratar na pauta da ordem do dia, eu cerro a presente sessão e convoco outra para amanhã no horário regimental e lembrando que teremos CCJ e comissão mista agora. Está encerrada a sessão.